Oi, gente, tudo bem? Aqui é o Leonardo, Mind the Headphone, e hoje eu vou falar sobre o KZ-ZST. O ZST foi enviado pela Gearbest, que é uma loja chinesa que vende produtos eletrônicos de todos os tipos. Eu não tenho qualquer tipo de relação mais profunda com eles, é simplesmente o caso de eles mandarem equipamentos, eu avalio. Eu ganho alguma comissão se tiver alguma venda, né, proveniente do link que eu coloco aqui, mas isso de maneira nenhuma afeta a minha parcialidade, né? Meu objetivo aqui é e sempre foi trazer minhas sinceras opiniões a respeito de um produto. Eu vou deixar linkado aqui também um link em que eu já falei sobre como é que essas relações acontecem, tá? Né? Como é que eu consigo equipamentos para testar, mas de qualquer forma eu acho que seria interessante colocar esse disclaimer aqui no início. Vamos lá! A KZ é mais uma dessas novas fabricantes chinesas bem obscuras que não tem site próprio, que anunciam exclusivamente por AliExpress, Gearbest e outros sites assim. Mas ela tem me chamado a atenção porque eu tenho visto muita coisa positiva a respeito dos fones da marca, que são de baixíssimo custo. O ZST, até pouco tempo atrás, era o fone mais sofisticado da linha, né? E ele é um in-ear híbrido com cabo removível que custa só 11 dólares. Às vezes você consegue ele por até menos, por 9, mas eu sempre fiquei pensando, né? Quão bom pode ser um fone tão barato assim? Né? Principalmente quando vem de uma fabricante que, apesar de ter no time um ex-engenheiro da Audio-Technica e um músico, né, custa tão barato. Mas, enfim, lendo o que eu li, eu fiquei bastante curioso para testar, e aí a Gearbest enviou um para mim, então quero trazer essa avaliação para vocês, até porque esse fone me impressionou demais. Fisicamente, o ZST é um fone simples, mas razoavelmente bem construído. Ele é baseado claramente nos fones personalizados, mas é universal. Então, ele fica aqui na parte externa, né? E ele tem um formato meio que da concha. Mas ele não fica totalmente para dentro como um fone personalizado, porque ele não é feito sob medida. A qualidade de construção é boa, ele é todo feito de plástico, então, e é translúcido, então você consegue ver os componentes internos, né? Se você colocar contra a luz, eu acho isso bem legal. E o cabo é removível. Eu acho que é bom você ter cabo removível em quase qualquer caso, mas aqui no início eu fiquei um pouco dividido porque é um fone de 11 dólares, assim, dificilmente você vai conseguir um cabo sozinho que custa menos do que esse fone inteiro. Mas depois eu descobri que a KZ tem um módulo Bluetooth, que você consegue colocar num KZ que você já tem, então você transforma ele num in-ear Bluetooth e aí eu acho que faz mais sentido. Mas eu tenho duas questões com o cabo. A primeira é que o sistema, o conector dele não me parece a coisa mais segura do mundo. Ele é aquele sistema de dois pinos, né, tradicionais de fones personalizados, mas eu achei que é um pouco frágil a conexão. Ele é bastante duro para você colocar, mas não me parece ser uma coisa que vai aguentar você ficar atirando e colocando infinitas vezes. E o cabo em si não é da maior qualidade que eu já vi. Ele me parece sim resistente, mas ele é muito emborrachado, ele é muito microfônico e ele embola com muita facilidade. Então eu considero um cabo um pouquinho chato. Mas de qualquer maneira, né, como eu falei, a gente está falando de um fone muito barato, então eu acho que tudo isso pode ser relativizado. E a embalagem é bem simples, mas bem pensada, né? Ela tem ali uma frente de plástico translúcido, você consegue ver ali o fone, aí você levanta, você tem internamente as ponteiras e o cabo, e o manual, é só isso. Em termos de conforto, eu gostei bastante, mas ele não é um encaixe muito seguro, apesar de ficar com um cabo em formato de gancho por trás dos ouvidos. Eu achei que as ponteiras inclusas não me dão segurança, elas ficam saindo com muita facilidade. Então até coloquei em outro par de ponteiras que eu tinha aqui, que é um pouco melhor. Eu acho que o ideal para o ZST seria um par de complies, mas a grande questão é que seria gastar mais nas ponteiras do que no próprio fone. De qualquer maneira, como ele custa muito barato, de repente para muitas pessoas isso pode fazer algum sentido. Em termos de som, o KZ é chocante. Acho que essa é a palavra que eu usaria para descrever, porque eu não esperava esse tipo de desempenho de um fone tão barato assim. Ele é muito, muito, muito bom e para mim se torna até um marco dos novos tempos, porque eu me lembro que antigamente você tinha que gastar 150 dólares para ter um desempenho assim, e às vezes você gastava 150 dólares e você não tinha um desempenho como esse. Eu já tive muitos intra-auriculares mais sofisticados e que custavam 10 vezes o preço do ZST e que não tocavam tão bem. Eu acho que isso faz parte dessa revolução chinesa que a gente está vendo aí. E assim como os fones da Superlux, o KZ para mim é o maior expoente delas.
Mas vamos falar um pouquinho mais sobre a sonoridade dele. Resumidamente, ela é muito energética, cheia e viva. Né? Ela tem muito impacto, ela é muito direta e ela é muito completa. Primeiro, porque os graves são muito presentes, eles vão além do que eu consideraria neutro, né? Eles têm uma presença incrementada, mas eles são de muita qualidade e essa presença a mais, em momento nenhum, acaba sobrepondo as outras partes do espectro de frequência. Eles não são graves que mascaram os médios ou os agudos. Né, eles têm mais presença, eles são muito autoritários, muito cheios, com bastante impacto, mas isso não prejudica o restante do fone. Eu acho que ele se adequa muito bem, os graves assim, se adequam muito bem a praticamente qualquer coisa. Em alguns casos, sim, eles poderiam estar um pouquinho mais para trás, né, em caso de músicas, por exemplo, totalmente acústicas, mas não é nada que incomoda. A minha única crítica é que eles não têm a última gota em definição e textura, mas também, né, o quanto você poderia esperar de um fone tão barato assim, ele já vai muito, muito, muito além do que você esperaria. Nos médios eu continuo com os elogios, eles são mais para frente, né, eles são médios também incrementados em relação a muitos outros fones que eu conheço, né, com os quais eu tenho experiência, né, principalmente, por exemplo, quando eu comparo com o Duno DN2000, ele tem os médios bem proeminentes. Mas eles são médios um pouco característicos de fone com armaduras balanceadas, então eles têm bastante presença, bastante crunch, assim, com guitarras distorcidas é muito bom, assim, vozes têm destaque, piano também, saxofone. Eles são médios bem abertos, detalhados e arejados. A única coisa é que em algumas situações eles têm alguma coloração ali, que é como se fosse uma coloração de fone fechado, eles são um pouquinho mais fechados, assim, um pouco assim. Mas nada demais e na vasta maioria dos casos eu gosto muito da forma como ele apresenta essa região. Quando eu vou chegando nos agudos a coisa muda um pouquinho de figura porque eu acho que existe um pico nos médios agudos que em vários casos pode incomodar. Felizmente não é um problema que acontece sempre, foi raro até eu encontrar músicas que acentuam essa característica dos ST, mas ela existe. Não é algo que aparece surpreendentemente com rock mais pesado, por exemplo, né? Pelo menos na maioria das gravações. Mas ele pode sim, em poucos casos, se tornar um pouco fatigante e agressivo. Né? Eu acho que essa é uma questão que merece atenção. Como eu falei, não prejudica demais o fone, até porque são casos mais raros, mas isso pode acontecer. Já nos agudos, eu também gosto muito do desempenho dele. Os agudos timbristicamente são muito bons, muito corretos. Eles têm aquela característica muito de timbre muito boa, assim, de você conseguir escutar um prato de bateria e falar, cara, isso aqui parece um prato de bateria, isso não é qualquer fone que consegue fazer. Né? Nos ST isso existe, mas eu acho que falta a última gota de extensão. Ele não é um fone mudo nos agudos, longe disso, ele tem uma presença bem respeitável, mas as últimas oitavas estão um pouquinho recuadas, né? Principalmente porque você vê que nos graves isso não acontece. Ele consegue atingir os graves mais graves sem problema nenhum. Eu não consegui botar nenhuma música que fizesse ele começar a desistir ali dos graves. Ele apresenta isso tudo muito bem. Então, resumidamente, ele é um fone que se adequa a qualquer gênero musical. Ele não é nem um pouco seletivo. Tiveram pouquíssimas situações em que eu falei, putz, isso aqui não tá legal. Né? Ele tem uma sonoridade muito, muito cativante, ele é muito bom, ele é um fone gostoso de ouvir. Né? Como eu falei, ele pode ser agressivo, mas essa não é a regra. É assim, a exceção da exceção da exceção. Né? De resto, eu gostei muito dele. Então, concluindo, eu acho que o ST é como se fosse o super luxo do mundo dos in-ears, porque é um fone que vai muito além do que a faixa de preço dele sugere e ele marca o que é, pra mim, uma nova era na audiofilia, né? Ele é mais um expoente, né, dessa safra de fones que desafiam essas noções pré-estabelecidas que a gente tem de que as coisas muito boas têm que ser muito caras. Como eu falei, ele tem alguns problemas físicos e ele não é perfeito em termos de qualidade de som, né? Eu tenho certeza que ele ainda está muito sujeito a gosto pessoal, né? Você, por exemplo, pode não gostar dele tanto quanto eu gostei. Mas o ponto é que, pra mim, é muito claro que há 5 anos atrás você teria que gastar $150 para ter um desempenho como esse, né? E agora você tem isso de um fone que custa 11, né? 10, às vezes 9. Então, assim, pra muita gente, e eu tenho certeza do que eu tô falando, pra muita gente, né? Claro, não os audiófilos mais exigentes, mas assim, se eu for recomendar um in-ear pra um amigo meu, o Kazeze ST, em termos de qualidade de som, é um fone definitivo. Gastar mais do que isso, pra muita gente, não vai fazer sentido. Não vai ser um incremento de qualidade de som que a pessoa vai perceber. Ele é bom nesse nível. Claro, eu não tô falando que você necessariamente vai gostar dele, né? E nem que ele é um fone perfeito, né? É óbvio, um Duno DN2000 é um fone melhor.
né? Tem mil fones que são muito melhores que os ST. Mas o ZST consegue trazer uma sonoridade excelente, muito completa, por troco, né? 11 dólares, não é nada, né? Quanto mais você consegue trazer ele para cá sem imposto, você vai pagar 70, 80 reais, incluindo frete, num fone que, como eu falei, para muita gente vai ser definitivo. Então, resumidamente é isso, eu não tenho como recomendar o ZST o suficiente, né? Se você for uma pessoa que está buscando um in-ear mais barato, né? E mesmo você que é um cara mais experiente, né? Que já tem um sistema mais sofisticado, eu acho que vale a pena você escutar o ZST para você ver o que é possível hoje em dia com 11 dólares. Então, gente, recomendadíssimo, muito mesmo, tá? Esse é um fone espetacular, e um fone, ele é um fone muito bom em geral e um fone inacreditável pelo que custa. Então é isso, gente. Se vocês tiverem gostado, clique no botão de like. Se vocês tiverem gostado muito, se inscrevam no canal. Um grande abraço.